Boa tarde, amigos. Os donos da bola entrando no ar nesta terça-feira aqui na Band TV, canal 10, para todo o Rio Grande do Sul. Muito de dupla Grenal e, é claro, um pouco também de seleção brasileira. Aguardando a sua participação, que é sempre muito bem-vinda aqui conosco. Tudo bem, Roberta? Boa tarde. Tudo bem, Meneghete. Boa tarde. Isso mesmo, é sempre bem-vinda. Então, mande o seu recadinho, participem através do nosso Twitter, @donosdabolaRS, ou acessem a nossa página no Facebook, ou também pelo nosso e-mail, donosdabolaRS@band.com.br. Mande o seu recadinho. A Copa do Mundo nos deixou muitos ensinamentos dentro e também fora de campo. Para o futebol, um grande aprendizado. E o time do Grêmio pode se beneficiar deste legado do Mundial. Acompanhe. Quando um torcedor senta na arquibancada, sonha com muitas coisas. Qual gremista não gostaria de ter Schweinsteiger no meio-campo do time? Ou quem sabe ver o atacante Podolski levantar a taça da Libertadores? Ok, essas cenas aconteceram apenas por alguns momentos, quando a Alemanha esteve em Porto Alegre durante a Copa. Apesar destes craques não jogarem pelo Grêmio, eles podem ser, pelo menos, um aprendizado. Comprometimento das equipes, a qualidade, né, técnica, tática, eu acho que isso ela vem com o treinamento, né, o profissionalismo que esses jogadores têm. Eu acho que foi uma Copa de alto nível. É uma Copa onde a gente pôde aprender bastante, nós que trabalhamos no futebol. Eu acho que valeu a pena, né, cada jogo parar para olhar, porque eram grandes jogos. Foram 30 dias de Copa do Mundo. Grandes jogadores, grandes seleções e muitas táticas que puderam ser vistas bem pertinho da gente. E já que se fala tanto em legado do Mundial, pode estar aí uma boa oportunidade para Enderson Moreira, por exemplo, colocar em prática essas estratégias aqui no Grêmio. Táticas muito bem aplicadas pelos tetracampeões do mundo. Mas calma, ninguém está dizendo que o tricolor vai jogar igual à Alemanha. Mas Enderson Moreira fez modificações na equipe um tanto ousadas. O zagueiro Simon está treinando como o lateral esquerdo da equipe. E o meio de campo não tem um primeiro volante característico. Na posição, aparecem Ramiro e Riveros. E está aberta a possibilidade até mesmo de o Grêmio jogar sem um centroavante. Todos os jogadores, o meia e o centroavante, podem trocar de posição, acho que ajuda muito. A movimentação dele, qualquer um pode jogar na esquerda, na direita ou por o centro, acho que ajuda muito. Não tem uma posição fixa, e nesse sentido, por aí pode surpreender ao rival também. É a hora de mudanças no futebol brasileiro. Talvez seja necessário uma mudança no futebol, né, como um todo, não só na parte do treinador. Eu acho que cada um tem que rever, né, o que precisa ser melhorado. Nós jogadores, diretores, enfim, todas as pessoas que são envolvidas no futebol, acho que é necessário uma reflexão para o nosso futebol voltar a ser o que era antes. Essa nova postura pode fazer o torcedor gremista realmente sentar na arquibancada e torcer por um tricolor renovado após a Copa. Sem Schweinsteiger ou Podolski, é verdade, mas ainda assim com muito otimismo para o futuro. E na minha opinião, isso que o Riveros falou é o legado tático que essa Copa do Mundo nos deixa, pelo menos na minha visão. Ou seja, não que se saia ocupando espaço à la louca, de forma estabanada, como o Davi Luiz fez contra a Holanda ou contra a Alemanha, para marcar lá no círculo central do gramado e deixa uma brecha às costas no miolo de zaga. Não é isso, mas é o da ocupação do espaço e de que as posições já não são tão ortodoxas. O cara é lateral, ele é só lateral. Ele é ponteiro, ele é atacante, ele é só atacante. Não, ele ajuda na marcação, ele recua, se joga. Joga em bloco, se ataca em bloco e se defende em bloco. Isso é só o europeu, né? Meneghetti, é que tá, o brasileiro não tem essa cultura. Só o europeu. Não, mas não é, hein? Não é. Eu não vi nenhum time até agora jogar como jogou a Alemanha ou tantos outros na Copa. E na Copa? Na Copa eu vi evolução tática de todos os times. A Copa do Mundo, não vê no Brasil, ela não, essa é a questão. Pois é, mas tem que começar a ver, né? É. Tu não explica a Copa do Mundo e a sua importância pela Alemanha só. Não. Porque a Alemanha é o melhor time, tá bem? Pega a Costa Rica. A Costa Rica jogava com uma linha defensiva de 5 jogadores, compactação,
multifacetado o time em relação a funções. A Costa Rica jogava assim. Ah, só tem um detalhe. A gente tem que, claro que o parâmetro tem que ser a grande seleção, porque a pequena seleção, ela vem organizada, ela vem com mais organização tática, mas quando ela enfrenta o grande, é retranca. Aí é, não, mas aí é o antijogo. Aí fica na espera. A Costa Rica contra a Itália, ela ficou na espera com a sua linha defensiva, mas ela no contra-ataque venceu o jogo. Costa Rica jogou com a Grécia, né? Grécia e Costa Rica. A Argentina jogou na jogou reta com a Alemanha. Jogou horroroso. É que a Costa Rica, quando jogou atrás, tinha, provavelmente pela sua disposição tática, mais facilidades, com talento, inclusive. Quando ela teve que propor o jogo, começou contra a Grécia, aí se ferrou. Não, vou dizer mais, a Argentina jogou com um time pequeno na final. E a Argélia teve mais inteligência tática do que o Brasil para enfrentar a Alemanha. Mas olha só, olha isso, Menegatti, nós já citamos aqui várias seleções entre as grandes e as menores. Que vieram e suas preparados. Concepções táticas. O Daniel fez essa frase, essa foi uma Copa Tática, mesmo que não tenha sido uma revolução tática. Foi a demonstração de que todos os times tinham uma consciência tática muito importante. O Chile é um exemplo disso. Claro, também. Ainda assim, mesmo com a concepção tática, e é por isso que as maiores seleções vencem, e por isso que a melhor seleção venceu, você depende da qualidade dos jogadores. Perfeito. E das características adaptadas àquela função. Fica bem mais fácil executar o que o técnico diz quando tem qualidade. Claro. Depende da qualidade, mas não só mais da qualidade, como já foi em determinado momento. E a melhor entrevista que eu ouvi até agora de um jogador da dupla Grenal foi do Paulão do Internacional. O Paulão deu essa entrevista dizendo o seguinte: nós temos consciência de que a partir de agora seremos muito mais cobrados taticamente depois dessa Copa. Só quem não viu isso foi o técnico Abel Braga, que disse que não viu nada de tático diferente na Copa do Mundo. O Abel deu essa entrevista durante o Mundial, acho que acabada em Florianópolis. Nós vamos reproduzir daqui a pouco, inclusive. Segunda rodada ou terceira rodada, eu acho, da fase de grupos, né? Ele concedeu essa entrevista. Daqui a pouco a gente vai reproduzir. Menegatti, consciência tática, todos têm que ter. Acabou o tempo de vamos pra dentro deles. Não, para dentro deles acabou no futebol. Tu sabe que assim, eu acho que a falência do treinador, eu acho uma palavra muito forte, uma expressão muito forte, tá? Mas quando o jogador sai do Brasil, volta e diz que a primeira coisa que ele adquiriu na Europa é cultura tática, é sinal de que alguma coisa está errada no futebol brasileiro. Mas deixa eu dizer uma coisa para vocês. Em primeiro lugar, o Muricy Ramalho foi o primeiro a dizer que hoje o treinador é só 20%. Exatamente. Muricy Ramalho. Tá? Porque a gente não precisa concordar, né? Então, não, mas é uma opinião. Dá para respeitar a opinião do cara. Ribeiro, o técnico da Alemanha, ele é um coadjuvante no processo. Porque ele simplesmente executa uma concepção. Tá. Agora, tu tem que ter alguém para executar essa concepção. Então, em algum momento. Tá indo ao encontro do que disse você. O cara que inventou a roda, ele não inventou a roda todos os dias. Ele inventou uma vez só. O Guardiola inventou a roda uma vez só. E essa roda inventada por ele funciona até hoje. Então, tu não precisa ser genial todos os dias. Se tu fizer certo a primeira vez, tu vai seguir certo sempre. A única coisa que eu gostaria de colocar para vocês pensarem é o seguinte, ó. Gente, nossos jogadores nasceram com um biotipo, com uma característica. Também. E com um estilo de jogo que é comum a todos nós. Não estou fazendo jus, não estou fazendo mérito. É que aqui nós temos um futebol da habilidade. Por favor, tá? Mas nós temos uma característica, correto? Muito bem. Que é a técnica, o futebol malemolente e tal. Muito bem. Aí esses jogadores vão para a Europa. Muito bem. Eles, teoricamente, aprendem a jogar como os europeus, correto? Sim. Só que isso não quer dizer... E a prova é agora na prática, que eles vão retornar preparados, melhor preparados, para jogar de acordo com o que se gostaria taticamente. Desculpa, mas sabe por quê? Enganado. Porque aqui eles terão que jogar como depende, o Brasil joga. Depende do mercado, Ribeiro. E esse choque que nós temos que mudar. Não, mas Ribeiro... Ou o Brasil joga como os nossos brasileiros europeus, ou joga como o Brasil tem que jogar. Depende. E aí é preferível jogar com as pessoas... Depende do brasileiro europeu. O brasileiro europeu que vai para a Ucrânia, jogador que sai daqui e vai jogar na Ucrânia, esse jogador ele não ira uma cultura tática. Ele joga num futebol que não tem esse tipo de primor, de característica. Então o cara vai jogar na Ucrânia, vem para uma Copa do Mundo, ele não tem cultura tática para jogar. Vou simplificar a tese do Ribeiro para todo mundo entender. Complicada a tese. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Outra coisa nunca vai ser uma coisa, nem é uma coisa, nem vai ser outra coisa. Essa é a tua tese. Olha, maçaroca que eu vou... No início eu estava tentando entender o que você estava dizendo, mas aí depois É fácil. É nós que somos burros. Todos os jogadores. Eu não ia chegar tanto. Todos
todos os jogadores brasileiros que vão para a Europa aprendem a consciência tática, só que cada um num lugar diferente. Claro. Quando eles chegam na seleção brasileira, eles têm que ter uma concepção da seleção brasileira para executar a nova consciência tática que eles têm. E não há concepção da seleção brasileira. Quer dizer que o jogador brasileiro, ele não se adapta à cultura tática da Europa? Não. Quando ele vai ele lá... Ele se adapta, mas quando ele volta e tem que jogar lá brasileira, ele não consegue mais. Mas por que mais? Ele tem que jogar lá brasileira? Ah, mas porque cobram dele isso. Não, mas aí eu discordo. Se o Filipão tivesse, por exemplo, vou ao encontro de vocês estão falando. Se o Filipão tivesse uma estratégia à la europeia, como se joga o futebol moderno, mas tal, à la europeia, eles seriam mais facilmente adaptados. Mas eles não são, porque o Filipão quis que eles jogassem à la brasileira. Ribeiro, mas o à la brasileira tá ruim, então. Chegamos a essa conclusão. Não existe estratégia à la europeia. Cada time tem a sua concepção. Nós queremos é que o Brasil tenha uma concepção. Os jogadores da Argentina, da Costa Rica, do Uruguai, todos jogam na Europa. Eu vou pegar um exemplo. Não é? Como é que joga a Argentina? Mas a Costa Rica acabou de ser elogiada. Não, exatamente. Os jogadores são nasceram na Costa Rica e quase todos. Tem um titular deles que joga na Costa Rica. E aí? Todos jogam na Europa. E como é que joga a Costa Rica? Joga taticamente obedecendo uma concepção do treinador. Você não viu a evolução da Costa Rica de 10 anos para trás agora? Não, vocês não entenderam. A Costa Rica joga mais próximo da Europa ou do Brasil? Eu vou perder muito tempo nessa conversa. Eu quero só ver se eu consegui entender o que o Ribeiro disse. O Bernard, por exemplo. O Bernard, no mundo... Não tem um jogador que jogue como o Bernard joga aqui. O Bernard aqui não tem como se adaptar fora, porque não tem nenhum time que jogue com a característica do Bernard. Ele é um jogador de movimentação, de velocidade, que se cai num outro clube, uma outra cultura, ele vai ter que se adaptar. Ele vai ter que se adaptar. Então, ele é um jogador que, se ele sair daqui e jogar, ele não vai ter o mesmo destaque. Eu não concordo com isso. Eu vou dar um exemplo pra vocês. Tinha um jogador que no Brasil, na década de 90, era um peladeirinho, um magricelo que corria por tudo que é lado e era peladeiro. Como é o futebol brasileiro, chamava Juninho Paulista. O Juninho Paulista foi para a Inglaterra. Na Inglaterra ele aprendeu a jogar futebol de forma organizada. Mas é isso. Aí chegou na seleção brasileira e não jogou. Por quê? Como assim não jogou? Não jogou. Mas a concorrência que ele tinha também, né? No meio campo. Mas não é, cara. Primeiro que o futebol mudou de lá para cá. Ainda era uma época que o talento sozinho resolvia. O futebol mudou no meio da década de 2000 para cá, gente. É essa ficha que tem que cair pra gente. Eu tô curioso para ver como é que, se é que vai acontecer isso no Campeonato Brasileiro. Se os treinadores, acho que sim, né? A Copa mexeu com tanta gente, como não ia mexer com profissionais do futebol? Eu imagino lá que os treinadores dos principais clubes, jogadores, tivessem assistido essa Copa atentamente, até mais profundamente do que nós, que somos jornalistas e que até conhecemos um pouco do risco. Eles não, eles são profissionais do futebol. O Tite, por exemplo, tá tudo bem, ele tá desempregado. Eu vi ele indo aos jogos do Beira-Rio e sei que ele foi em São Paulo também. Esse é o papel do treinador. A questão é a seguinte, nós não temos jogadores, porque hoje assim, a Alemanha é um exemplo, né? Vamos citar todas as seleções aí, tá? Como exemplo de uma organização tática. Mas nós também não temos jogadores para essa organização. Por isso que eu acho que no Campeonato Brasileiro a gente vai ver muito pouco desse legado técnico que a Copa deixou. Sabe por que nós vamos ver? Na minha opinião, eu vou ser mais duro com os treinadores do que vocês. Eu acho que nossos técnicos não estão preparados para isso. Também. E acho que essa safra que está hoje aí colocada, não todos, estou generalizando, mas não são todos, ela está defasada. Ela está ultrapassada. Os medalhões, praticamente todos estão defasados. Mas eu ainda acredito nos estudiosos. Eu também. Tá? As ações do Enderson Moreira, já que a gente puxou pela matéria do Grêmio. Esse não é medalhão ainda, né? Eu não sei se vai dar certo. Agora, tem três ações do Enderson Moreira que são reflexos da Copa do Mundo. O Enderson Moreira chegou à conclusão que não tem nenhum lateral esquerdo nesse momento que possa se afirmar. O que que ele fez? Bota um zagueiro por ali. A Alemanha fez isso. Ele descobriu que volante que não sabe jogar futebol, que só sabe bater... Que só sabe se ater a contenção, não tem mais espaço no futebol moderno. Ele tirou o Edinho. E ele fez vários treinamentos, e essa é uma outra concepção que pode em seguida dar no time do Grêmio, sem centroavante. A saída do Edinho deve ter dado uma confusão lá no Amigos do Brasil, Deve ter dado uma confusão no WhatsApp lá, danada. Rolando uma corneta. Só para fechar a minha explanação, é o seguinte, ó, seria mais fácil para estes jogadores da seleção brasileira jogarem com o Guardiola do que do Filipão. Bom, então chegamos à conclusão que a solução é um treinador de fora.